Olá! Seja bem-vindo mais um vídeo do Forex Social. Estamos começando mais um dia do projeto Trader Tranquilão. Ontem não teve Trader Tranquilão, fiz um outro vídeo falando sobre o futuro das opções binárias, que é um vídeo que está dando bastante repercussão. É, mas hoje nós estamos voltando com o Trader Tranquilão, ontem não tinha muita coisa para falar. E hoje eu vou fazer aquelas nossas análises tradicionais do Trader Tranquilão. Vamos lá? Bom, começando pelo índice dólar aqui, ó, a gente vê... Essa vela aqui ó, foi a de hoje, tá? dá um zoom aqui. Essa vela aqui é de hoje, e essa verdona aqui é de ontem. Então, ontem a gente vê que foi meio que o dia dos dólar dos bulls, né dos touros do dólar, tentando retomar o, o controle do dólar, fazer ele subir depois dele ter atingido, como eu mostrei aquele dia, uma mínima de, dos últimos dois anos e meio. né E hoje o dólar chegou a subir lá em cima. Mas ele tocou na, nessa resistência que antes era suporte hoje é resistência essa linha horizontal que já estava desenhada no gráfico vale falar eu não fiz essa linha hoje só para mostrar não ele tocou justamente nela e foi rejeitado ou seja os vendedores entraram de novo vendendo dólar seja comprando euro seja comprando iene tá é, e a gente vê aqui como que agora está o preço ainda abaixo da média de 20, fechou abaixo, até abaixo do dessa caixinha horizontal que eu tinha feito aqui, que também eu já vou, posso até tirar, que era uma caixa para a gente ter uma noção de quando o preço estava lateralizado, né? olha só, ele fechou aqui embaixo, vou tirar essa caixinha aqui, tá então é isso do índice dólar, tá? o que que fez, algumas notícias que fizeram o preço movimentar ontem e hoje, eu vou primeiro aqui no calendário ontem, é... deixa eu filtrar aqui só para aparecer, só notícia de alto impacto, também marcado médio, pronto. Agora essa notícia de alto impacto. É, no dia de ontem, vamos lá, o que, que a gente teve? A gente teve primeiro um, um ADP non-farm, que é um indicador que sai geralmente dois dias antes do, do principal, que é o NFP que vai sair amanhã na sexta. Foi positivo para o dólar e também tivemos aí um aumento no PIB de 3% é, em contrapartida com os 2.7 previsto, tá? GDP, Gross Domestic Product, né? Que é o produto é, doméstico bruto, né? Que é o PIB, de certa forma. É, na verdade, aqui do Q2, né? Do segundo trimestre. Tá certo? Então, e foi tudo positivo para o dólar. Também teve aqui falando do inventário de de petróleo, e tal Mas isso não importa tanto para nós. Já hoje, o que a gente teve? Logo cedinho a gente teve saindo o dado de desemprego na Alemanha, que é a economia mais forte da União Europeia, e diminuiu em 5 mil, apesar de ter de ter sido pior do que o esperado, esperavam que ia diminuir em 6 mil o desemprego diminuiu em 5 mil, mas mesmo assim é uma queda no desemprego, né? É, então não é, não é tão ruim assim, é um número, de certa forma, olhado isoladamente positivo, porque você tem um, uma queda no desemprego. Depois saiu esse aqui que é muito importante, que é o CPI, Core Price Index, que nada mais é que o, um índice de inflação da União Europeia. Já comentei em outros vídeos como que a inflação... É uma coisa importantíssima para os bancos centrais, eles olham isso. É, explico também no nosso curso toda a relação de banco central, inflação, taxa de juros. Se você quiser aprofundar nessa questão macroeconômica, dá uma olhada lá. É, foi positivo para o euro, tá? não, não fez o preço pular na hora e tal, mas foi foi dando confiança para os compradores de euro, tá? Já no, mais no final da manhã, às 11 da manhã, a gente teve esse aqui que é o Pending Home Sales, é, mês a mês, do mês de julho, já lá nos Estados Unidos, e foi pior do que o esperado. Esperavam que ia ter 1,5 e foi menos 0,8. O que é esse indicador? Vou abrir aqui para a gente poder ler. Ó. É, é, um, é um relatório que mede a, a, a mudança no número de casas que estão sob contrato para ser vendido, tá? Mas ainda não foi vendido. É um, é um, é um termômetro do, do mercado imobiliário de certa forma, tá? Então teve uma diminuição na demanda por casas lá, sendo que esperavam que ia ter um aumento de 0,5, especialmente porque o último foi 1,3, tá certo? Então é isso aí na, na área das notícias. Que a gente teve ontem e hoje amanhã aqui que a gente teve vou aproveitar que a gente já está aqui. A gente tem um, um índice de manufatura do, da Alemanha que também é importante. Mas a estrela do dia deve ser esse nosso querido NFP ou não Farm Payrolls, que é um indicador importantíssimo da economia norte-americana. tá é, Então vale a pena ficar de olho nisso aí e deve dar uma certa movimentada no mercado. 9h30 da manhã aqui em Brasília. Certo? Vai ser na sexta-feira, dia 1 de setembro. Então nós estamos acabando o mês, último dia de agosto. É... A gente deve voltar. Uma coisa que eu não comentei, vou fechar aqui, tá? A gente deve voltar a ter mais, um, mais liquidez no mercado. Lembrando que a Europa e Estados Unidos estava tendo férias de verão agora. Tradicionalmente, julho, junho, julho agosto, principalmente julho e agosto, são meses mais parados. Então setembro deve, a gente deve voltar a ter é, mais não só mais liquidez, mais volume, mas também possivelmente mais volatilidade, tá? O mercado de Forex que está voltando a ganhar uma volatilidade que é uma coisa que os traders gostam, é, enquanto as bolsas estão com pouca volatilidade, isso tem atraído bastante traders, tá? É, antes de continuar eu vou mostrar aqui só a gente tem esses valores aqui de variação, só que esses valores aqui, como acabou de começar outro dia, né? Fechou a vela lá de Nova York às 18, já deu uma, uma limpada aqui, né? A gente vê lá que o dólar e em tá tudo branco. Eu tirei um pouquinho antes da, de dar 6 horas, eu tirei um print screen aqui só para gente ter e ver como é que ficou. Olha só, o euro dólar acabou se valorizando 0,2 praticamente, dólar e em, o dólar perdendo força frente ao yen de 0.24, euro yen 0.05, quase estável, né? Já o dólar australiano ganhou 0.6 aí, e o ouro ganhou 1% no dia de hoje, tá? Que são os ativos que a gente negocia. Vou fechar esse screenshot e vou lá para os nossos pares, para a gente continuar aqui, para não delongar demais. Bom, euro, olha o price action do euro, né? Teve, eu, da última vez que a gente tinha gravado, te, tinha tido essa velhinha. Foi um, um, um que a gente chama de pin bar. Tem até um vídeo de estratégia nosso de você negociar pin bars. É... Se você tiver interesse, pode dar uma olhada. Esse é um padrão geralmente de reversão, né? Quando o preço passa desse outro aqui anterior, ó, ele tende a descer. E você vê que teve bastante vendedor aqui. E o preço continuou descendo hoje até chegar na nossa querida média de 20 aqui e ser rejeitado e meio que fazer um pimbara invertido aqui agora esse pibara aqui ele também é importante que ele tá numa média né uma média que a gente gosta de acompanhar é, só para ver como, só para você ver como é que o dia hoje foi eu vou colocar no gráfico de uma hora olha só então o preço chegou ele embaixo e nesse momento aqui é, também tem um padrão de reversão Olha que interessante essa esse um dozinho aqui com vela pavio para baixo pavio para cima a partir do momento que o preço verde, né, de compra, vai para cima aqui, isso, isso é um, um claro padrão de reversão dessa baixa aqui e o preço voltou a subir. A gente está meio que voltando a ver o euro subir. Então, é, é, esse, esse bull run, essa corrida dos touros do dólar não, não, durou muito, né? Foi short lived, né, como se diria em inglês, pelo menos até então. E foi mais ou menos assim, todos os pares, tá? Depois de, de medir, assim, o dólar parou de ganhar força e começou a voltar a perder. No nosso caso aqui, ele justamente tocou na média de 20 e foi. Como que tá aqui nossa posição no euro? É, lembrando que o euro a gente já fechou meio lote, né? Já pegou no nosso take profit, não fechamos na mão, ele fechou automático. correto? Nós temos meia posição aqui e estamos. Aí com 98 pips no positivo nesse momento. Tá? Ele fechou até maior. nosso take foi aqui em cima. Né? Se a gente ver aqui no, no history, a gente consegue ver. Olha só, nosso take próprio foi aqui. Ele ainda nem voltou lá, mas está saudável. Está interessante aí para nós. Se a gente colocar na velhinha do tipo Hakanash, a gente vê que é, o fechamento da vela de hoje fez ter duas velhinhas vermelhas, mas ainda acima da média de 20. Se a gente tiver outra, média, outra vela vermelha aqui a gente pode começar a pensar em fechar essa posição, tá? Próximo par dólar em nosso querido dólar em olha só que interessante o price action do dólar em Também teve aquilo, vou de uma hora só para a gente ver como é que, olha só, ele chegou aí. Olha só, essa linha vermelha aqui diagonal também já estava desenhada, eu não fiz depois não. O preço tocou exatamente na trendline que a gente já tinha desenhado e foi rejeitado, tá? É, rejeitado eu diria até fortemente Olha aqui o, essa vela de uma hora aqui Como é que foi o, o dólar Perdendo bastante força frente ao Yen Vou para o nosso gráfico de, de um dia Aqui, olha só Essa é a que eu falei que já estava desenhada E que o preço respeitou ele, Esse aqui é um price action comum é, ó, Rompeu, retestou Desceu, foi lá retet, Retestou de novo E agora ele está ele Acima da média de 20 Tá mas teve esse e, e abaixo dessa abaixo dessa trendline então tá no momento bastante de indecisão do preço aí nós estamos fora do dólar ien se eu vier na vela em rakanashi o que, que a gente vê a gente vê duas velas verdes fechando acima da média de 20, então no dólar em, pela nossa estratégia a gente tem que entrar comprado agora tá? Difícil entrar comprado nesse momento que o dólar tá sofrendo tanta pressão, mas nós vamos seguir a estratégia aí e vamos entrar comprado, tá? É... Vamos entrar comprado aí no dólar E. Ien. Às vezes, por a gente seguir a nossa estratégia, a gente vai meio contra o que a gente está sentindo, mas essa vela verde aqui mostrou bastante Força, né? Quando o preço chegou aqui embaixo, tá? Então a gente pode estar vendo aqui voltar os compradores a construir uma posição aí é, de compra. Sinceramente, se eu fosse só no price action, eu não entraria comprado agora, tá? Mas eu vou entrar comprado, como eu falei, respeitando a nossa estratégia. Nós tivemos duas velhinhas verdes fechando aqui em cima e não pode ficar com medo, não. Então vamos lá, du é, abrir duas posições aqui uma, duas. Lembrando que a gente abre duas posições só para ficar mais fácil da gente é, ter um take profit. Vou colocar o nosso é, é, nosso stop loss em uma das posições aqui. Deixa eu subir aqui, expandir aqui para poder aparecer nossa trade. Dollar yen. Vamos lá. Olha só, vamos modificar essa aqui, ó. Tá um stop de 50 pips e a gente vê o que esse stop eu vou até descer ele um pouquinho aqui tá só para poder ficar abaixo desse gap aqui e agora tá 55 pips o que que a gente pode ver que com 55 pips esse stop loss está representando 0,33% da nossa conta é muito baixo, as duas juntas vão dar menos de 1%. Então eu vou aumentar a exposição aqui e vou deixar 3 lotes em cada, tá? Pronto, modifiquei a posição. E aqui, ó, eu vou colocar aqui menos 56 e já vou colocar o nosso take aqui de 112 pips, tá? Nosso take de 2 para 1. Vou copiar aqui para colocar na outra posição. Pronto, ok. E essa aqui eu vou colocar o stop loss nela, de menos 56 pips. Protect, ok. Ops, ela falta a gente mudar o tamanho da posição, tá? Eu devia até aberto com 0.3, mas eu não tinha visto quanto que seria por causa do nosso stop loss, o risco, né? Então. Beleza. O que está que acontecendo aqui agora na nossa estratégia? Olha só, aqui nós tá, no euro dólar nós estamos contra o, o dólar e a favor do euro. E a, a nossa estratégia fez aqui a gente ficar a favor do dólar e contra o ien. tá? É, mas vamos seguir aqui, vamos, vamos respeitar o que a estratégia manda. Né? Esse, esse é o objetivo do trader tranquilão, executar a estratégia. A gente tem um pouquinho de, dos critérios discricionários, de decidir abrir ou não mas eu achei que é pertinente era pertinente abrir aqui próximo ativo euro -yen. vamos lá no euro -yen. é a gente vê que o euro iene é, também está num nível interessante aqui tem esse retângulo vermelho aqui que eu já tinha feito que o preço superou olha lá ele rompeu pode vir aqui retestar um esse é um padrão relativamente comum Tem até alguns chamam de último beijo last kiss que é o, olha só que interessante Vou para o gráfico de uma hora aqui só para a gente ver. É o preço subir, vim aqui retestar, dar mais um beijinho aqui antes de ir embora. Tá? É... Mas o Eurien, se a gente vê nas velhinhas Rakanate, vamos ver o que, que elas falam para nós. Ainda tudo verdinho. Estamos aberto aqui no Eurien. É... Eurien está com a posição completa ainda. tá? É... Um... É... É 59 pips no positivo. E vamos deixar rolar. Tá certo? É, não tem muito o que fazer, não. Vamos deixar rolar. Então, olha só: aqui nós estamos a favor do euro e contra o ien. De certa forma, tá tudo alinhado. Ó. A favor do euro contra o dólar, a favor do dólar contra o ien, e aqui a favor do euro contra o ien. Se for tudo do jeito que essas posições estão aqui, significa o euro se valorizar, depois o dólar ficar mais, mais forte que o ien, mas mais fraco que o euro e o ien mais fraco de todos, né? É, vamos ver se isso acontece se isso acontecer vai ser excelente para o trader tranquilo dólar australiano estamos posicionados também aí com 8 microlots é, no caso a gente abriu 8 microlots é que a gente tem a maior margem que a maior posição que a gente for ver é do dólar australiano mas não em relação ao risco necessariamente né porque se a gente vier olhar o risco aqui ó vou abrir uma das posições aqui o risco Tá aqui de 1%, as duas juntas tá dando 2%, tá? Sendo que a gente definiu que o risco máximo para essa temporada é 2,5%. Eu tô até começando a achar essa do dólar aqui um risco baixo, que se a gente for olhar aqui, ó, essa do dólar que eu abri agora, se a gente for olhar o risco tá meio, né? Se eu subir aqui para ponto quatro eu vou eu vou mudar tá nós vamos ficar com quatro pontos lotes aqui em cada uma dessas aqui do dólar e para poder ficar mais mais dentro da estratégia do combinado de risco né então ponto quatro as duas juntas aqui vai dar ainda vai dar um ponto três por cento nem tá nem tá próximo lá dos dois por cento tá é, é é diferente né porque quando a gente começou lá com mil dólares na conta um micro lote já era bastante coisa em relação à nossa conta. Hoje nós estamos com mais de 3 mil dólares, já na quarta temporada, e a gente vai aumentando o tamanho das nossas posições. Dólar australiano, vamos lá, hoje. Então ele está meio lateralizado, ele chegou no... Como eu falei ontem, naquele dia que os os dólares americano, né? tentaram dominar o mercado, ele desceu, mas hoje reverteu, como eu mostrei naquela imagem lá, o dólar australiano teve uma, uma altinha interessante aí, é... deixa eu vir para o dólar australiano aqui, e abriu a velinha Hakanashi verde hoje, tá, hoje agora já, lá, sexta-feira, lá na Austrália, essa vela aqui, se eu, eu coloquei o mouse aqui em cima, você pode olhar aqui embaixo, aqui ó, cinza que ele mostra lá essa velhinha verde aqui já é do dia primeiro que abriu verde bom para nós nessa posição aí nós estamos com 14 pips no lucro nem é tanta coisa mas pelo menos é um lucro é... vamos deixar rolar ver o que, que acontece e nessa posição aqui é contra o dólar americano a favor do dólar australiano né? acima da média de 20, tá bom para nós aqui vamos deixar rolar é, uma coisa que eu não pensei foi de mover stop loss do, do euro aqui, mas eu acho que não, não faz sentido a gente mover ainda não, tá? Porque eu poderia mover, colocar o stop loss mais perto aqui do da média de 20, tá? Porque amanhã deve ter uma certa volatilidade com esse NFP. Eu vou deixar onde é que tá. Por fim, o um último ativo aqui para o nosso vídeo não ficar gigante: ouro. O ouro também teve aqui esse mesmo fenômeno. Ontem os Tá vendo? Ele tinha tido aquilo aqui. Foi quando pegou, teve aquele movimento forte, pegou o nosso take de meia posição. É, depois teve mais um. Ontem, um, uma indecisão, ficou, ficou fraquinho. E hoje, o ouro voltou a subir, com fez um 1% de alta aí. É a nossa posição aí que tá com maior lucro nesse momento, é 57 dólares. Vamos deixar rolar também. O ouro é uma coisa até interessante. Tá? Se a gente olhar no semanal, olha só. É, rompeu um nível importante aí. Tá? É, e tem esse espaço todo para ir buscar esse outro topinho aqui. Ó. Vamos deixar rolar. Já está até no, no ponto da gente começar a pensar na estratégia quando abrir outra posição, é, adicionar nas vencedoras, né? Mas não é o caso agora. E é isso aí. Para o trader tranquilão. É, nesse momento, vou atualizar aqui para ver se, tem, se ele já atualizou. A última vez que ele tinha dados aqui já de alguns minutos atrás, 7 minutos, agora já está mais atual. A gente vê aqui ó, que estamos lá com o nosso Equity aqui, é, com um retorno, levando em consideração as posições abertas, né, de 23%. As posições fechadas, 18,93%. É, e é isso aí, um retorno bem interessante para o trader tranquilão até então. Tá certo? É, é isso aí, agradeço por você assistir mais esse vídeo, espero que você esteja gostando. Se você está chegando agora, te aconselho a assistir outros vídeos tem uma playlist só com os principais vídeos que a gente, que da primeira temporada, o, o último e o. o né? Tipo, os dois primeiros e os dois últimos da primeira, segunda e terceira temporada para você entender como que se desenvolveu a estratégia e o, e o resultado de cada temporada. É... Continue acompanhando. Amanhã tem esse NFP, sexta-feira. movimento bastante o mercado de manhã, é sempre na primeira sexta-feira do mês, né? Sugiro você tomar cuidado. Se você quiser operar a notícia, pode operar, mas evite ter uma exposição muito grande. É, vai com calma. E é isso aí, boa sorte para você, bons trades e até o próximo vídeo.